paixão sem limite. Você é demais. Barbara Hershey, uma mulher atraente. Júnior, mas ela é casada. É, ela é uma mulher muito mal casada. Usando todo o seu charme para convencer um jovem a eliminar seu próprio marido. Ai, eu queria que ele morresse. Será que não podemos ficar juntos longe dele? Paixão sem limite. Uma história real. Eu preciso de uma arma. Minissérie em 3 capítulos. Estreia hoje, depois do Superman.